na Pinacoteca Benedito Calixto em Santos, realizando a minha exposição individual chamada Fluxo, que inaugura hoje, vai até o dia 14 de julho. Essa é uma série nova que marca uma nova fase de carreira. Ela fala dos fluxos da vida, ela fala da energia vital, da força do sol, do amarelo do sol, do amarelo da energia que move as nossas vidas, dos momentos e dos caminhos que a gente toma. Feita para tocar o coração das pessoas. Foi uma felicidade imensa receber esse convite e estar aqui na Pinacoteca. É realmente um marco para a carreira de qualquer artista, porque uma Pinacoteca tem um ar, uma característica na cultura e na arte muito forte. Então é uma grande honra, eu estou muito feliz, agradeço a toda a diretoria da Pinacoteca, ao curador da Pinacoteca que me fizeram esse convite e que hoje está aqui realizando um evento agradável, descontraído, cheio de amigos queridos, muitos abraços carinhosos. E espero que iluminando com todo o meu amarelo e com todo esse fluxo a vida de todos que aqui passaram. When I think of goodness and saving grace, I get joy coming in my soul. I thank you for saving me. I was blind, but now I see. Oi, JB, estamos aqui na Pinacoteca, na exposição da Andréia, da minha nora, que são obras de arte maravilhosas. Era um sonho dela realmente ter e estar expondo nesta casa. É uma casa maravilhosa. Eu quero parabenizar a Andréia pelas obras maravilhosas que estão aqui, que ela escolheu, e que ela tenha muito sucesso e que consiga seguir com a carreira dela. Parabéns, Andréia! I keep slipping in and out of my own bed. Keep on thinking to myself, it's so sincere. But the truth of the matter is, you've been running game on me, but don't despair. JB, tô muito feliz, tô aqui na exposição da Andréia, minha esposa, Andréia Araújo, e ela foi convidada para estar fazendo essa exposição aqui. É a segunda que ela faz, a primeira foi em São Paulo. Ela sempre foi envolvida nesse mundo das artes. Mais de 3 anos para cá, ela se dedicou fortemente, fazendo cursos. Ela se formou na Pan-Americana lá em São Paulo. E é com muito orgulho que eu venho aqui com ela recepcionar vários amigos e convidados nessa exposição aqui na Pinacoteca. Ela tem vários quadros aqui, são muito lindos. A gente tem recebido só elogios. E, sinceramente, como marido, estou muito orgulhoso dela. Acho que ela tem uma carreira enorme pela frente e queria convidar a todos a virem conhecer a obra dela. Vai ficar aqui o mês inteiro, o mês de junho inteiro, tá? E é isso. Obrigado. Estamos aqui na Pinacoteca assistindo essa belíssima exposição da Andréia Mendes, podendo observar os quadros e perceber que com seus traços pôde criar uma nova realidade em todos esses quadros muito bonitos que nós podemos observar. Oi, João, eu quero parabenizar, é uma amiga querida que a gente viu começar na arte hoje numa exposição na Pinacoteca, não é para qualquer um. Ela é uma mulher de sucesso, já provou. E tá tudo muito lindo. Vocês merecem vir ver porque tá realmente lindo. Today could be the best day of my life. But if it's not, it's still alright. This joy I have is down inside. Come play. Olá, João. Estamos aqui também nessa exposição maravilhosa da amiga Andréia, a qual quero já parabenizar, não só mais uma vez pela sua inspiração, por estar mais uma vez aqui sendo inspirada, não é? Com essas obras de arte lindas e contemporâneas, está encantando a todos que têm a oportunidade de estar aqui lhe prestigiando. E mais uma vez, parabenizar a amiga Andréia, que é uma referência já na nossa cidade, é um orgulho da nossa cidade e que nesse momento expõe, nesse espaço tão belíssimo, onde tantos outros artistas puderam expor as suas artes, e a Andréia está nos abrilhantando também, abrilhantando a cidade de Santos, não só com as suas artes, mas usando aqui desta casa de Benedito Calixto para expor para os amigos e para toda a sociedade. Muita paz, saúde e prosperidade, Andréia. Deus te abençoe.
Paulista. Olá, JB, tudo bem? Vim aqui prestigiar esse grande lançamento aí da Andrea Araújo, né? Uma obra muito impactante num cenário moderno. As palavras que o Paulino colocou aqui a todo mundo escutar realmente nos deixa satisfeitos estar aqui prestigiando esse grande evento. Com relação assim, às obras aqui apresentadas, JB, a gente vê que as cores elas passam por várias etapas de crescimento com a iluminação, com a escuridão, as linhas de contornos que foram usados. Então a gente percebe, né, que a artista demonstrou muito a felicidade no momento que ela estava e fez com que a gente hoje pudesse admirar essas obras. E eu acho que assim, é uma grande honra a Andrea estar aqui presente na Pinacoteca, né? Um lugar emblemático na nossa cidade, onde temos a possibilidade de ter uma riqueza de cultura maravilhosa aqui dentro desse ambiente tão perfeito, né? My eyes on you, you were like a star in the night.